Em nome da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, queremos receber a todos vocês e dar uma boa noite especial. Vamos fazer isso da melhor forma que podemos fazer, ficando em pé e cumprimentando quem está ao seu lado. Em nome da sua igreja, visitante, convidado, sejam todos muito bem-vindos à nossa igreja. É bom tê-los todos participando conosco. Aos nossos internautas e radiovintes, a palavra é a mesma para todos vocês. Queremos recebê-los bem aí onde vocês estão e convidá-los a cultuarmos juntos a Deus. Portanto, esse ministério da nossa igreja é também um ministério voltado para abençoá-los e também para convidá-los a adorarmos juntos ao Senhor. Thank you.
possamos nessa semana que se inicia hoje, lembrarmos sempre desta melodia e desse texto. O Senhor está sempre conosco, à nossa disposição, inclusive quando o mar parecer revolto. Como é bom levarmos para a semana um texto como esse, uma melodia como essa. Agradecemos ao quarteto, o William tocando com a gente também lá em cima, ao órgão. Da mesma forma, consolo, abrigo, nós podemos encontrar quando confiamos no Senhor. Eu convido você para ficar em pé, vamos abrir o nosso coração e compartilhar dessa melodia, desse texto que fala tão profundamente a cada um de nós. Meu Jesus, Salvador, outro igual não há. Todos os dias quero louvar as maravilhas de consolo.
convidá-lo a se assentar. E você terá a oportunidade agora de compartilhar com quem está ao seu lado de uma incomparável promessa do Senhor para a sua vida. Fique à vontade agora de se juntar a mais um, ou mais dois, ou mais três, como você preferir. Procure alguém agora e compartilhe uma incomparável promessa do Senhor para a sua vida. Feito isso, vocês estarão orando, agradecendo a Deus por essas incomparáveis promessas que o Senhor tem nos dado. Eu vou pedir para a Rose Lota vir à frente e, ao término desse tempo de oração, ela estará orando, inclusive, pedindo que essas incomparáveis bênçãos elas sejam renovadas em nossa memória, porque elas estão presentes em nossa vida. Nós precisamos revivê-las em nossa memória constantemente. Rose, pode vir ao microfone e, depois desse tempo de convívio, de comunhão, compartilhando e orando, aí a Rose sim estará orando. Vamos fazer isso. Senhor, nós te agradecemos, Pai, pelo teu imenso amor. Nós te agradecemos pela tua bondade, que é infinita, Senhor. Nós te louvamos pelo teu maravilhoso amor, por quem tu és, pelo que tu fazes e porque tu estás aqui, Senhor. Nós te glorificamos, Pai. E nós queremos declarar e dizer da nossa gratidão por podermos estar aqui na tua casa para louvar e bendizer o teu nome, Senhor. Nós te glorificamos por esse dia, Pai. Nós te glorificamos porque tu és o autor da vida e porque o Senhor tem nos visitado a cada dia em nossas dificuldades, em nossas alegrias, com o nosso coração grato ou com o nosso coração entristecido. Nós te agradecemos porque tu és o Deus poderoso, mas também tu és o Deus real, o Deus pessoal, o Deus que nos conhece pelo nome. Nós te glorificamos, Senhor, porque podemos estar aqui e juntos, uns com os outros, compartilhar daquilo que tu tens feito nas nossas vidas, Pai. Nós te agradecemos porque tu és, sim, o Deus incomparável e queremos trazer à memória aquilo que nos dá esperança. A tua presença constante em nossas vidas, Senhor. Obrigado pelo cuidado conosco. Obrigado, Senhor, porque tu tens falado aos nossos corações, porque tu tens usado esta igreja e os ministros dessa igreja para também ministrarem aos nossos corações, Pai. Nós te agradecemos, Senhor, por todas as coisas que tu tens feito em nossa vida. Nós te agradecemos, Senhor, porque tu és o Deus presente e que conhece-nos mais do que qualquer pessoa poderia conhecer ou mesmo nós mesmos nos conhecemos. Obrigado porque tu sabe das pequenas e grandes coisas que anseiam os nossos corações. Obrigado porque tu conheces
a nossa essência, aquilo que não te agrada, e te pedimos, Senhor, que tu olhe para o nosso coração, que tu possa nos limpar, Pai, para que possamos estar assim purificados diante de ti. Recebe, Pai, o nosso louvor, a nossa adoração, a nossa súplica, o nosso pedido constante, Pai. E nós te suplicamos, Senhor, que tu nos possa ouvir, Pai. Continuas a derramar da tua graça e do teu amor infinito sobre as nossas vidas. Essa é a nossa oração, esse é o nosso pedido, no doce nome de Jesus. Amém. Eu olho para a cruz, e para a cruz eu vou, do seu sofrer participar, a sua obra vou cantar, meu Salvador. O amor do Pai, o justo Deus, pela cruz me chamou gentilmente. Imerecida vida, de graça recebi, por sua cruz, da morte me livrou, trouxe minha vida. Pela cruz.
ver meus erros e pedir perdão. Antes do sol nascer, quero lembrar do teu sacrifício, do amor que o fez morrer, do amor que o faz viver e reinar. Quero me ajoelhar antes do sol nascer, quero me declarar antes do sol nascer, antes que o mundo acorde e tente negar você, quero adorar. Antes do sol nascer, quero estar em sua presença. Quero falar de mim, reconhecer meus erros e pedir perdão. Antes do sol nascer, quero lembrar do teu sacrifício, do amor que o fez morrer, do amor que o faz viver e reinar. E tente negar você, eu quero me ajoelhar, quero me declarar antes que o mundo acorde e tente negar você, quero adorar. Que você e eu façamos isso antes de o sol nascer, que nós procuremos a presença do Senhor em oração, entregando a Ele nossa gratidão e também colocando diante dEle as nossas aflições, né? Antes de o sol nascer. Que bonita mensagem, que ela fique no coração de todos nós e entre na agenda de cada um de nós. Nesse instante, irmãos, nós vamos entregar ao Senhor um pouquinho da nossa gratidão. Vamos expressar a Ele um pouco do nosso contentamento com as bênçãos que Ele nos tem dado. E nós o fazemos nesta igreja, entregando nossos dízimos e as nossas ofertas. Não porque isso vá comprar a salvação, não há dinheiro no mundo que compre a salvação. Salvação é de graça, oferecida gratuitamente pelo sangue de Jesus. Mas nós levantamos dízimos e ofertas para a manutenção do ministério, da obra da igreja em geral. E se você nota na primeira página do boletim, nós temos ali nomes de vários missionários que a nossa igreja ajuda a sustentar regularmente, mensalmente. Então, se você deseja participar ou ampliar esse quadro de missionários a quem a igreja ajuda, você pode arranjar, conseguir um envelope. O primeiro item é dízimos, o segundo item é dízimo dos dízimos ou programa, ou PAN, a adoção missionária. Não é isso? Adoção missionária. Então, quando se fala em adoção missionária, é isso. A gente está ajudando o Evangelho a ser levado até o fim do mundo. Cantaremos um hino chamado Ó Olhai, Pois e Vivei, que é o 264 do Hinário para o Culto Cristão, e enquanto estivermos cantando, entregaremos solene e com o coração agradecido os nossos dízimos e as nossas ofertas. Thank you.
Jesus é assim, salva até por meio de um olhar. Você olha para ele e você fica salvo, diz a palavra de Deus. Vamos orar nesta hora. Convido a irmã Amanda Morgana Moreira, e ela vai dirigir ao Senhor uma oração, agradecendo os dízimos, as ofertas, e pedindo que o Senhor multiplique esses recursos e que nós possamos, com sabedoria, investir cada centavo na obra do Senhor. E também oraremos pelos nossos irmãos, cujos nomes estão na lista, nossa segunda metade da lista: Maria Barcelos, Maria Ermelinda, Maria Machado, Marlene Fernandes, Martinha Rabelo, Nelita Decotelli, Neri Augustines Alves, Niel Fio, Newton Duarte, Odileia Rodrigues, Sara Carleane, Tereza Ferreira, Vânia Carvalho, Walter Lopes. Também a irmã Elizabeth Redua, ela é mãe da nossa irmã Nathalie. A irmã Elizabeth teve um transplante, foi de quê? De fígado? De fígado, isso, foi de fígado, semanas atrás, e ela está ainda no CTI do Hospital Ordem Terceira da Penitência, que agora tem outro nome, né? Agora é o Hospital São Francisco, não é isso? Hospital São Francisco, mudaram o nome do hospital, e ela está no setor de transplantados e, mais importante, precisando de doação de sangue. Então, se você é um doador de sangue de algum tipo, não especificaram o tipo, mas converse com a Nathalie e a gente pode, na secretaria, a gente pode passar a informação completa do tipo de sangue que está sendo requisitado, que está sendo necessário. Mas, de toda forma, continuemos orando pela irmã Elizabeth Redua, que é a mãe da nossa irmã Nathalie. Curvemos as cabeças e oremos. Senhor, muito obrigada, Deus, por estarmos na Tua casa, Pai, para Te adorar e louvar o Teu nome, Senhor. Obrigado por essa oportunidade, Senhor, de ter liberdade na Tua presença, Senhor. Queremos Te agradecer, Deus, por todos os dízimos e ofertas dedicados aqui, Senhor. Que tudo o que for arrecadado seja para a Tua obra, Senhor, seja bem utilizado pela nossa igreja, Deus. Quero Te pedir, Senhor, por todos aqueles enfermos e que estão precisando do Teu cuidado, Senhor, do Teu carinho, Pai, que possamos também, Senhor, ser meio disso, Senhor, que possamos dar o nosso amor, nossa atenção para essas pessoas que necessitam, Deus. Também Te pedimos, Senhor, por aquelas pessoas que cuidam dos doentes, Deus. Te pedimos que elas tenham paciência, Senhor, tenham dedicação e também sejam meio, Senhor, para demonstrar o Teu amor, Deus. Te pedimos aqui, Senhor, especialmente pela vida da Elizabeth, Senhor, que é a mãe da Nathalie. Quero Te pedir, Senhor, que Tu venhas ao encontro dela, esteja ajudando-a, Senhor, tudo aquilo que ela precisar, Senhor. Seja também com a Nathalie, Deus, que ela possa cuidar da sua mãe e ter carinho por ela, Senhor, nesse momento tão difícil, Deus. Te agradecemos por tudo, Senhor, queremos ouvir a Tua voz, Senhor, por isso abre os nossos corações, Senhor, e dê a gente, Senhor, aquilo que precisamos para a nossa alma, Pai. É isso que Te pedimos, Te agradecemos, em nome do Teu Filho amado Jesus, amém. Amém. Obrigado, irmã. Não é tarde, vai ser o hino que vamos ouvir agora. Não é tarde para quê? Preste atenção. Não é tarde para se sonhar, o céu ainda é azul, a esperança é só olhar no olhar de uma criança, no sorriso de uma mãe que deu a luz. Não é tarde. Não. A esperança é só olhar o olhar de uma criança, no sorriso de uma mãe que deu a luz. Ouvirei o testemunho de bravos homens que vencerão. Ouvirei dos cegos que ainda esperam a visão.
milagres. Minha fé está além do impossível. Minha esperança viva está. Meu coração não quer parar, pois nunca é tarde. Não é tarde para se sonhar. Não é tarde para se sonhar. O céu ainda é azul, a esperança é só olhar no olhar de uma criança, no sorriso de uma mãe que deu a luz. Ouvirei o testemunho de bravos homens que venceram. Ouvirei dos cegos que ainda esperam a visão. Ouvirei canções que marcam toda uma geração. Não é tarde. Não é não. Pra sonhar. Não é não. Minha força vem que faz milagres. Minha fé está além do impossível. Minha esperança viva está. Meu coração não quer parar, pois nunca é tarde pra sonhar. Não! Minha força vem de Deus que faz milagres. Coração não quer parar, pois nunca é tarde. Não é tarde para se sonhar. Não é não, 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 não é tarde. Esta é a mensagem principal que este hino nos comunica nesta hora. Fiquemos de pé, irmãos, e abramos a Bíblia em Lucas capítulo 13. Evangelho de Lucas capítulo 13. Lucas capítulo 13, versículos de 1 a 5. Diz assim a palavra de Deus. Naquele momento estavam presentes algumas pessoas que lhe falaram a Jesus, que lhe falaram dos galileus, cujo sangue Pilatos havia misturado com os sacrifícios que eles ofereciam. Jesus lhes respondeu: pensais que esses galileus, por terem sofrido essas coisas, eram mais pecadores que todos os outros?
eu vos digo que não. Antes, se não vos arrependerdes, todos vós também perecereis. Ou pensais que aqueles 18 sobre os quais a torre de Siloé caiu e os matou eram mais culpados do que todos os outros habitantes de Jerusalém? Eu vos digo que não. Antes, se não vos arrependerdes, todos vós também perecereis. Vamos orar. Eterno, tua palavra foi lida nesta hora e o teu Espírito deve, neste instante, nos falar. Então pedimos que haja de nossa parte um coração receptivo, ouvidos abertos, mãos estendidas, para recebermos aquilo que queres passar a nós nesta hora. Abre a nossa mente, abre o nosso coração, abre a nossa consciência, conserta as nossas vidas, faze em nós, ó Deus, a obra que só o teu Espírito pode fazer. Nós oramos no nome do Senhor Jesus. Amém. Sentem-se, por favor. Um conjunto musical fez o maior furor na década de 90. Chamava-se Mamonas Assassinas. De triste memória, né? Foi num sábado que o conjunto acabou. No sábado, dia 2 de março de 1996. Era um grupo composto de 5 jovens da cidade de Guarulhos, São Paulo. E o grupo experimentou um sucesso meteórico. Da noite para o dia, ficaram famosos e ricos, porque com um único álbum de estúdio lançado em junho de 95, o grupo vendeu mais de 3 milhões de cópias no Brasil. 3 milhões de cópias. No dia 2 de março de 1996, o que aconteceu? O grupo estava voltando de um show em Brasília, e aí o jatinho em que eles estavam viajando chocou-se contra a Serra da Cantareira numa tentativa de arremetida, matando todos os que estavam no avião. O enterro foi acompanhado por mais de 65 mil fãs da banda, e em algumas escolas de São Paulo, aquilo foi motivo para não ter aula. Não teve aula porque estava todo mundo de luto. O enterro também foi transmitido pela televisão, com canais interrompendo a sua programação normal. Um nosso escritor, chamado Antônio Calado, na época, chamou o grupo de, aspas, bagunceiros de plantão. Mas ele disse outra coisa na época. Esses rapazes entraram na casa da gente pelo quarto das crianças. Realmente as músicas tinham um apelo muito grande para as crianças, mas o grupo fazia do deboche e do escracho a moldura das suas composições. E o problema é que as letras não eram só engraçadas. Se fosse só engraçado, não estava tudo bem. O problema é que elas eram também imorais. Imorais. Em abril de 2013, agora, pouco mais de um ano, vai fazer dois, o pai do vocalista daquele grupo, o pai está vivo ainda, processou o deputado federal, o pastor Marcos Feliciano, porque o pastor teria dito num culto que Deus mandou um anjo derrubar aquele avião. O deputado falou isso, causou uma confusão, uma celeuma. E a pergunta é essa: será que Deus derrubou aquele avião porque aquele grupo estava fazendo muito mal às crianças? Enquanto você vai pensando, eu vou lhe dar mais um pouquinho de combustível. Eu quero que você ouça a leitura de algo que o jornal, no mesmo dia da morte do grupo, publicou.
O jornal dizia assim: um avião cai no Peru e mata 123 pessoas. Aí vem a notícia. A queda de um Boeing 737 perto da cidade peruana de Arequipa, na Cordilheira dos Andes, causou, na noite de quinta-feira, a morte de todos os 123 ocupantes do avião, entre os quais 2 brasileiros. As equipes de resgate encontraram todos os corpos carbonizados. Então, essa é a notícia. Uma notícia. Um detalhe é que, entre os 123 mortos, estava uma missionária. Uma missionária que levava a sério a sua missão, uma missionária batista, Lynn Davidson. Senhora Lynn Davidson tinha 42 anos, era mãe de 3 filhas, estava voltando para casa em Arequipa, depois de uma reunião da sua junta missionária na cidade de Lima. Ela e o marido Denis estavam servindo no Peru desde 1988. Então, essa é a questão que eu trago agora para você. Pessoas ruins atraem acontecimentos ruins. Então, por que coisas ruins acontecem a pessoas que não são consideradas ruins? Essa mesma dúvida que agora, neste momento, perpassa a sua mente, essa mesma dúvida foi levada, porque foi levantada e levada à presença de Jesus, não só uma vez, mas várias, várias vezes. Uma delas está lá em João 9, lembra? Já mencionei aqui outros dias, poucos dias atrás, quando Jesus e os discípulos passam por um cego de nascença, e os discípulos perguntam: Senhor, quem foi que pecou, ele ou os seus pais, para que ele nascesse cego? Então, quem pecou, afinal de contas? Foi ele mesmo ou os pais dele? Resposta de Jesus: nenhum nem outro. Jesus rompe, corta o vínculo dessa conexão que é feita entre pecado e enfermidade, pecado pessoal. Pois naqueles dias, nos dias de Jesus, nos dias de Lucas capítulo 13, Pilatos havia mandado executar alguns galileus. Lembra que Pilatos morava no sul, em Jerusalém, Galileia no norte? Então Pilatos havia mandado executar alguns galileus. Os historiadores nos ajudam recheando as informações, mostrando o que aconteceu realmente, porque a Bíblia só menciona, né, a Bíblia só menciona aqui, olha: naquele momento estavam presentes algumas pessoas que lhe falaram a Jesus. O senhor sabia que lá na Galileia, Pilatos misturou o sangue de alguns galileus com os sacrifícios que eles estavam oferecendo? Sabia, Jesus? O que que o senhor diz disso? Aí Jesus diz assim: pensais que esses galileus, porque Jesus sabia que eles pensavam isso, pensais que esses galileus, por terem sofrido essas coisas, eram mais pecadores do que todos os outros galileus? Eu vos digo que não. Então Jesus, de novo, cortou a relação entre pecado pessoal, entre maldade pessoal e acidentes. Então, naqueles dias, os historiadores nos informam que Jerusalém estava precisando de um sistema novo e melhor de aprovisionamento de água. Isso que o Rio de Janeiro viveu no século XIX, no final do século XIX, que fez Dom Pedro II comprar, né, todo o terreno onde hoje é a Floresta da Tijuca, comprou todo aquele terreno, que era tudo fazenda de café, e plantou para proteger as nascentes que abastecem parte do Rio de Janeiro, no século XIX, nosso imperador já tinha essa visão, que hoje é que estamos descobrindo que ele estava certo, que mais cedo ou mais tarde isso ia acontecer. Pois bem, em Jerusalém havia o mesmo problema. Não havia água que bastasse, as nascentes estavam secando. Então, Jerusalém precisava de um sistema novo e melhor de aprovisionamento de água. E Pilatos se propôs a construir esse novo sistema de água. Mas tudo que é construção, o dinheiro tem que sair de algum caixa, né?
ou sai de um caixa de uma empresa estatal, ou sai de um caixa da igreja, ou sai do caixa... De algum caixa tem que sair. E aconteceu, então, que Pilatos, para financiar a construção desse novo sistema de água para abastecer Jerusalém, o que ele fez? Ele lançou mão do dinheiro do templo. É como se ele tivesse ido no gasofilácio e lançasse mão e disse: então vamos construir com esse dinheiro aqui, ó. Só que esse dinheiro aqui, ó, era dinheiro destinado à sustentação da obra de Deus, que nem hoje nós fazemos, mesma coisa. E esse lançar mão do dinheiro do templo fez os judeus, meus irmãos, se revoltarem. E os judeus decidiram fazer uma coisa errada. Decidiram recorrer às armas. E quando as multidões se juntaram, Pilatos deu instrução aos seus soldados a que eles se misturassem no meio da multidão, e para passar inadvertidos, eles vestiram capas sobre os seus uniformes militares e levaram porretes em vez de espadas. A um sinal determinado, deviam cair sobre a multidão e dispersá-la. A ideia era essa, era dispersar a multidão. Mas você sabe como é que às vezes acontece, né? Confronto entre manifestantes e polícia. Então aconteceu isso. Os soldados trataram a multidão com muita violência, muito maior do que a esperada. E um considerável número de pessoas perdeu a vida. É disso que estão falando os dois primeiros versículos que lemos aqui. Depois Jesus fala também no versículo 4, sobre outro episódio. Parece que Jesus está comentando as notícias do dia, né? Nesse Lucas 13. Pensais que aqueles 18 sobre os quais a torre de Siloé caiu e os matou, vocês acham que eles eram mais culpados do que todos os outros habitantes de Jerusalém? Ah, tá vendo? Os camaradas estão lá debaixo da torre, né? Tá chovendo, eles estão parados ali debaixo da torre, a torre desaba, cai em cima deles. Ah, alguma coisa eles fizeram porque a torre caiu em cima deles. Não, exatamente, não é não. Jesus disse no versículo 5, eu vos digo que não. Jesus destrói essa relação causa e efeito que é falsa. Não existe, diz Jesus. Eu vos digo que não. Agora, o mais interessante, irmãos, é que Jesus faz desses dois eventos jornalísticos, digamos assim, esses dois episódios da história recente de Jerusalém, Jesus faz disso um gancho. E com esse gancho, ele vai introduzir um assunto que é muito mais importante do que morrer debaixo de uma torre, ou morrer debaixo de um desabamento qualquer, ou num acidente qualquer. Sabe qual é? Nos dois casos, Jesus termina dizendo a mesma coisa. Primeiro no versículo 3, depois no versículo 5. No 3, eu vos digo que não, essa relação não existe. Antes, pelo contrário, se não vos arrependerdes, todos, de igual modo, perecereis. Então Jesus aqui pega, repito, ele pega um gancho para introduzir um assunto muito mais importante do que uma teologia do desastre, uma teologia do acidente. Jesus vai falar da necessidade imperiosa, inescapável, de arrependimento. E ele vai dizer, se não vos arrependerdes, todos indistintamente, de igual modo, perecereis. Então Jesus está dizendo que os nossos pecados não vão fazer torres cair em cima de nós, o avião cair quando eu for viajar de avião, porque eu estou devendo uma coisa, e briguei com a minha mulher, não fiz, me reconciliei com ela, estou em pecado e tal, então o avião vai cair. Não, não é assim. Mas o que Jesus está dizendo é que todo tipo de pecado implica a morte do pecador. Perecereis, é o verbo que ele usa aqui, notou? Perecereis, pecado implica a morte do pecador, confirmando as palavras dos profetas do Antigo Testamento que já diziam, a alma que pecar, essa morrerá. E como o Novo Testamento diz que todos pecaram, então todos perecerão, todos. Se não vos arrependerdes, então Jesus colocou a condição para que não pereçamos. O arrependimento. Então, em primeiro lugar, Jesus
analisando essas palavras, ele manda que as pessoas se arrependam. Ele dá uma ordem, que as pessoas se arrependam. Irmãos, quando o apóstolo Paulo passou pela cidade de Atenas, conforme se lê em Atos 17, ele viu tantos deuses, ele viu tantos altares, ele ficou revoltado, diz a Bíblia, com o nível de idolatria que ele encontrou naquela cidade. Para cada canto que ele olhasse, ele via um altar. Para cada lugar que ele olhasse, ele via um Deus sendo adorado. E, aliás, dizem os historiadores que os gregos adoravam cerca de 30 mil deuses. É bem menos que os indianos, né? Que no hinduísmo são 300 milhões. Então é bem menos. Mas 30 mil deuses, a Bíblia não fala nem na defesa de 300 milhões, nem na defesa de 30 mil. Ela diz que só existe um Deus. Um Deus. Atenas era considerada a maior cidade universitária do mundo, à qual se dirigiam todos os que queriam obter conhecimento. O indivíduo está ali na sua profissão trabalhando e de repente ele quer fazer um MBA. O greguinho antigo queria fazer um MBA. Em vez de ir para Harvard ou para não sei para onde, para Chicago, ele ia sabe para onde? Para Atenas. E é interessante que era uma cidade tão cheia de cultura, mas ao mesmo tempo era uma cidade cheia de deuses. Dizia-se até que havia mais estátuas de deuses em Atenas do que em todo o resto da Grécia. E que em Atenas seria mais fácil encontrar-se com um deus do que encontrar-se com um homem. Na grande praça da cidade, as pessoas se reuniam para falar, para conversar, para tagarelar, porque em Atenas não se fazia muito mais do que isso. Conversa fiada, a maior parte do tempo. Conversa fiada, tempo jogado fora, muita conversa. Era assim que os atenienses passavam o seu dia. E aí chega Paulo e prega a esse povo, e no curso da mensagem, ele diz estas palavras que você vai ler comigo agora. Mas Deus, não levando em conta os tempos da ignorância, manda agora que todos os homens, em todo lugar, se arrependam. Olha aí, manda agora. Manda agora. O apóstolo está dizendo que Deus está expedindo uma ordem. E Deus sempre tem razão, queridos irmãos. Sempre Deus tem razão. Lembra quando o povo de Israel estava diante do Mar Vermelho e com os egípcios vindo atrás, e eles nesse dilema agora, se avançar é o mar. Como é que vai entrar dentro da água? Vai morrer afogado. Mas se ficar parado, vem o inimigo e vai cortar o pescoço de todo mundo. O que é que vamos fazer agora? Então Deus dá uma ordem. Nessa hora Deus dá uma ordem. E a ordem é, dize aos filhos de Israel que marchem. Marchar, praia adentro, mar adentro. Alguém poderia pensar, Senhor, peça a palavra. Essa ordem tua não faz sentido. Não podia? Um israelita podia levantar a mão e dizer, Senhor, eu peço a palavra. Eu acho que o Senhor se equivocou-se. O Senhor se equivocou-se. O Senhor errou. O Senhor está cometendo um erro. Como é que a gente vai entrar na água e vai morrer afogado? É isso que o Senhor quer? O Senhor quer o nosso fôlego saindo de dentro da água? É isso que o Senhor quer? Irmãos, Moisés, israelita nenhum, é a hora do sufoco, né? Parece que a hora do sufoco é a hora que tem que obedecer mesmo. Tem que obedecer. Por mais absurdo que parecesse, o povo marchou e se livrou da espada de Faraó. Então, quando Deus manda, é para a gente obedecer. Deus manda porque Ele pode fazer isso, porque Ele conhece todos os ângulos da questão, Ele sabe todos os lados da situação, Ele sabe de onde vem o inimigo e como a gente deve se livrar dele. E quando o Senhor dá uma ordem, Ele não quer ser admirado emocionalmente. Quando Deus dá uma ordem, Ele não quer ser elogiado moralmente, Ele não quer ser analisado academicamente, Ele não quer ser interpretado exegeticamente, Ele não quer ser compreendido intelectualmente, Ele quer ser obedecido. Obedecido.
Lembra do relato da criação, Gênesis capítulo 1? Disse Deus: haja luz. E Gênesis diz: e houve luz. Apareça a luz. E a luz apareceu imediatamente. Que Deus maravilhoso! Se ele fala assim: apareça isso, isso aparece, na hora, com a palavra dele, nem precisa estalar os dedos, nem precisa esfregar as mãos, nem precisa fazer esforço, basta a sua palavra. Certa vez, Jesus, que é Deus, estavam os discípulos enfrentando um problema sério, navegando no mar da Galileia, tranquilo, até certo ponto, a gente olha para ele e não vê onda nenhuma, mas parece que de repente vem ondas terríveis. E aí o vento soprando, e o mar, e o barco, e Jesus então falou ao vento. Você já falou ao vento alguma vez? Se falar, vou internar você, né? Se falar, esse camarada ficou doido. Tá falando: vento, cala a boca. Vento. Jesus disse: vento, cala-te. Sabe o que a Bíblia diz? Que o vento abaixou a cabeça, envergonhado, fez um muxoxo, foi para um canto amuado, que nem menino levado que é repreendido, e ali o vento se calou. Deus é assim. Deus manda e o vento obedece. Deus manda e a luz aparece. Deus manda o pecador se arrepender e o pecador às vezes não se arrepende. Olha a diferença. Os elementos não vitais, que não têm vida em si, da natureza, obedecem, a criação obedece, os bichos obedecem, as estrelas e toda a constelação do céu, tudo obedece. Aí o homem entende que precisa fazer valer a minha opinião, o senhor está equivocado. Equivocado nada, se Deus manda arrepender-se, arrependa-se, irmão, é a melhor coisa. Se o vento obedeceu, por que você não pode obedecer? Se a luz apareceu, por que você não pode obedecer? Então Jesus manda que as pessoas se arrependam. Em segundo lugar, Jesus deseja que as pessoas se arrependam. Além de mandar, ele pode, e mandou, ele também, irmãos, é o que ele mais deseja. É o desejo do seu coração, sabe por quê? Para que todo aquele que nele crê não pereça, não seja condenado, mas tenha a vida eterna. O arrependimento é a condição essencial para que alguém seja salvo. Ninguém será salvo se não se arrepender dos seus pecados. Ninguém será salvo. Alguns anos atrás, um assassino foi condenado à morte. Cometeu lá o crime, matou alguém, punição pelo seu crime, ele vai morrer também. É olho por olho, dente por dente, vida por vida. Nesse regime aqui, nesse regime da história em que estou contando. O irmão do assassino, o assassino foi preso, tá, vai ser condenado, vai morrer mesmo. O irmão dele tinha muito boas relações na sociedade, naquela sociedade, amigo de políticos famosos e tal, e parece que o Estado devia alguns favores a esse irmão do assassino. Então o irmão do assassino, apiedando-se do seu irmão, foi até o governador e solicitou um documento de perdão, que diminuísse, que comutasse aquela pena, que diminuísse a severidade daquele ato punitivo. E o governador atendeu, o perdão foi concedido, e o homem então foi visitar o seu irmão na prisão, foi visitar o seu irmão na cadeia. Lembra que o irmão dele vai morrer porque cometeu um crime. E aí o irmão, em vez de chegar, falou assim: meu irmão, você está liberado. O irmão chegou e falou assim: meu irmão, o que você faria se você recebesse hoje o perdão do seu crime? O que você faria? O sujeito endiabrado, irritado e confuso diz: a primeira coisa que eu faria é ir atrás daquele juiz maldito e vou matá-lo. E a segunda coisa que eu vou fazer é ir atrás da principal testemunha e, ó, acabar com a raça dela. O irmão levou uma pontada no coração. E ele pensou: se eu mostrar a carta de perdão agora, ele vai,
vai matar mais dois. O que o irmão fez? O irmão se levantou com tristeza no coração, com a carta no bolso, carta do perdão, e foi embora. E foi embora e deixou o seu irmão na cadeia. Era o melhor lugar para ele ali, mais seguro ainda. A oportunidade foi concedida a ele, mas ele precisava ter demonstrado arrependimento. Porque, meus irmãos, onde não há arrependimento, também não há perdão. Onde não há arrependimento, não há perdão. E não havendo perdão, o que há é condenação. De modo que Jesus manda que as pessoas se arrependam. Jesus deseja que as pessoas se arrependam. Em último lugar, Jesus espera que as pessoas se arrependam. Foi para isso que ele veio ao mundo. Foi para isso que ele deixou a sua glória, revestiu-se da nossa limitação humana e aqui transitou por 30 anos, 33 anos, aqui ele pregou, aqui ele viveu, aqui ele sofreu, tudo por uma causa, para salvar os pecadores. E a única coisa que ele quer dos pecadores é que eles se arrependam dos seus pecados. Há um texto em 2 Pedro 3,9 que é muito interessante. Em 2 Pedro 3, todo o capítulo 3, Pedro está discutindo a volta de Jesus. Um tema que, aliás, anda meio esquecido, né? A gente fala muito pouco da volta de Jesus, mas a Bíblia diz que a qualquer momento Jesus pode interromper a nossa história mundial, descendo nas nuvens com poder e glória, levando os crentes para morar com ele para todo sempre. Mas aí o tititi das pessoas é: ele está demorando, ele não vem mais não. Está demorando demais, não vem mais não. Aí Pedro escreve: o Senhor não retarda a sua promessa. Aí vem a fofoca: ainda que alguns a considerem demorada, mas ele é paciente convosco. Ou seja, ele está esperando pacientemente, porque ele não quer que ninguém pereça. João 3,16, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Não pereça, mas que todos venham a se arrepender. É o verbo que Pedro usou, irmãos. Pedro está justificando a demora de Jesus. Demora para alguns, para Pedro não está demorando não. Para mim não está demorando não. Ele virá. E se ele vier e eu em vida, vai ser ótimo. Subirei, subiremos. Estaremos para sempre com o Senhor. Ou então nós fecharemos os nossos olhos e vamos esperá-lo no território da morte, já tendo passado para outra vida. Mas Pedro diz: o Senhor não retarda a sua promessa, ainda que alguns a considerem demorada, tardia, porque ele é paciente. Pedro está dizendo que a razão da demora é porque ele quer que mais pessoas se arrependam. Meu amigo, se eu fosse você, eu me arrependia dos meus pecados, porque foi isso que Jesus ordenou: arrependei-vos, arrependei-vos. Não se trata de uma sugestão interessante, mas de um imperativo que nos afeta de maneira essencial. Ele disse: se não vos arrependerdes, capítulo 13, versículos 3 e também o versículo 5, se não vos arrependerdes, todos de igual modo perecereis. Então as alternativas não comportam dúvida: ou nos arrependemos ou pereceremos. Seremos condenados. Algumas pessoas, é claro, a gente precisa explicar sempre isso quando fala de arrependimento. Algumas pessoas confundem e complicam a coisa, confundindo arrependimento com remorso. Não é verdade? É uma confusão comum. Muita gente faz essa confusão entre arrependimento e remorso. Mas entre essas duas palavras, queridos irmãos, há todo um abismo a separá-las. O remorso nada mais é do que experimentar uma tristeza. Pode ser até uma tristeza profunda, tristeza experimentada pelo pecado cometido. Mas é só uma tristeza. Arrependimento tem também a tristeza, sim, mas com o arrependimento vem a determinação de se afastar do pecado. Então essa é a grandiosa diferença.
No remorso, eu sinto tristeza, eu choro, poxa, pequei. No arrependimento, eu choro, diz, pequei, Senhor, mas eu não quero voltar a pecar. Viu a diferença? Numa é só tristeza. Numa palavra é só tristeza. Na outra é tristeza mais a decisão. A decisão de fugir do pecado quanto possível. O remorso é uma experiência emocional. E você sabe que tudo que é emocional só dá e passa. Não é isso? O pessoal diz que vontade é dá e passa. Vontade é diferente. É emoção que eu acho é que dá e passa. Vem e passa, vai embora. Ih, o camarada ficou emocionado, chorou, né? Chorou porque está pecando, mas no dia seguinte está fazendo a mesma coisa. Por quê? Porque não houve arrependimento, houve apenas remorso. Remorso profundo, tudo bem. O arrependimento gera uma sensação constante de inadequação e de mal-estar diante do pecado. A diferença entre um pecador crente e um pecador perdido, sabe qual é que é? É essa. Quando o crente peca, o crente diz, Senhor, como é que eu fui fazer isso? Eu que conheço a tua palavra, eu que sou teu servo, eu que cantei domingo no coro e cantei aquele hino que diz, sede santos porque eu sou santo. Como é que eu fui fazer uma besteira dessa? Não é assim que a gente faz? Pecador, quem de nós não passou ainda por uma experiência dessas? Isso é muito mais do que só tristeza. Você ora, diz, Senhor, eu quero mudar, eu não quero fazer isso de novo. O remorso não, o remorso, poxa, mas que besteira que eu fiz, poxa, não devia ter feito isso, tal. No dia seguinte faz a mesma coisa, na terça-feira faz a mesma coisa, na quarta repete, e vai assim. Diferença entre arrependimento e remorso. O arrependimento faz o réu censurar-se e dizer, como eu fui pecador diante de um Deus tão santo. Como? Como é que eu fui tão tolo a esse ponto? Aquele que experimenta apenas o remorso, queridos irmãos, aquele que experimenta apenas o remorso, chora a sua culpa, limpa a lágrima e volta ao vício. Olha o ritual dele. Chora a sua culpa, limpa a lágrima e volta para o vício. O arrependido não. O arrependido diz, Senhor, tem misericórdia de mim. E com a tua graça, meu Deus, nunca mais andarei por esse caminho, nunca mais farei isso, porque isso é bobagem, isso é pecado, isso me afasta de ti, isso me faz viver culpado, me faz viver condenado, eu não quero pecado, eu quero romper com o pecado. O remorso gera culpa e culpa apenas, mas o arrependimento não. O arrependimento identifica a culpa e ao mesmo tempo aponta para o Filho de Deus, que pode removê-la de uma vez por todas. Dia hoje mesmo, dia 15, né? De que mês? Março, 15 de março. Hoje está fazendo 498 anos que isso que eu vou falar agora aconteceu. Aconteceu no dia 15 de março de 1517. Um papa chamado Leão X. Papa Leão X anunciou, porque a Roma estava precisando de dinheiro para construir ou para reformar a Basílica de São Pedro, para reconstruir. E o Papa, então, para fazer dinheiro, anunciou uma coisa execrável, a venda especial de indulgências. Sabe o que é indulgências? Perdão, em outras palavras. Você pode comprar o perdão dos seus pecados. Por isso que eu faço questão de dizer aqui na hora do dízimo. Dízimo não é para comprar salvação, não é para comprar perdão, porque dízimo não consegue fazer isso, dinheiro nenhum consegue fazer isso. Mas o Papa Leão X anunciou isso. E um monge dominicano alemão chamado Johann Tetzel, ele tornou-se o principal vendedor dessas indulgências, não só na Alemanha, mas em toda parte. Erroneamente declarando que a indulgência cobriria pecados futuros. Embora o Papa só estava perdoando pecados passados, o Tetzel já acrescentou até os pecados futuros. Também está perdoado. O que você cometer depois, já paga agora e já fica tudo liquidado. Esse ensino, o ensino dessa heresia antibíblica, evidentemente, irritou um monge também luterano chamado Martinho Lutero, que logo
em resposta a esse assinte doutrinário, postou 95 teses como resposta. E entre as teses está a necessidade de arrependimento pessoal. E Lutero ia até mais longe ainda. Dizia que o arrependimento precisa ser diário. Não é só de vez em quando houve um sermão sobre isso, não. É diário. Diariamente o crente deve se prostrar diante de Deus antes do nascer do sol, provavelmente, melhor ainda, e chegar para Deus e dizer: Senhor, que idiota fui quando optei pelo pecado. Como diz o povo, que mané, que tolo, escolher a senda do pecado, escolher a via terrível da condenação, onde que eu estava com a cabeça? É tempo ainda, amigo. Jesus diz: arrependei-vos. Está no imperativo, e você sabe que imperativo é ordem, e ordem é para ser discutida, analisada, não, para ser obedecida. Então, amigo, obedeça a Jesus, arrependa-se depressa, dê meia volta em sua marcha para o inferno e volte-se hoje mesmo, para Deus. E Ele vai recebê-lo de braços abertos. Vamos ficar de pé e cantar. Terás vida em olhar para Jesus Salvador. Ele diz, 2 pontos, vida eterna eu te dou. Pois então, pecador, considera esse amor. Vê Jesus que na cruz expirou. Vê, viverás. Vendo, olhando para Jesus, você ganha a vida eterna. Queira sentar-se. Terás vida em olhar para Jesus. Ele diz: vida em mim acharás. Enquanto você ouve o pós-lúdio sendo executado nesta hora, entregue sua vida a Jesus. Diga para Ele: Jesus,
a partir de hoje eu quero ser uma nova criatura. Eu te convido, Jesus, para entrares na minha vida. Vem agora, muda o meu coração, faz-me uma nova criatura. E enquanto você ouve essa música, se você tomar essa decisão, nós queremos conhecer você. Pode levantar-se, por favor, e vir até esse primeiro banco aqui. Nós queremos descer e abraçá-lo e dar a você as orientações, os primeiros passos da vida cristã. Mas faça isso, é importante que você mesmo convide Jesus para entrar na sua vida. Se o seu marido é crente e você não é, você precisa. Você mesmo precisa aceitar Jesus como seu Salvador. Se o seu filho é crente e você não é, você, pai, precisa aceitar Jesus. Ou o contrário, cada pessoa individualmente, viverás, terás vida em olhar para Jesus, Salvador. Ele diz, vida em mim acharás. Thank you.
Deus abençoe os irmãos e essa mensagem da segunda vinda também possa ficar em nosso coração. Irmãos, estamos chegando ao final do culto, queremos agradecer aos amigos, aos irmãos de outras igrejas, a presença nesta noite aqui. Então vou pedir que fiquem de pé, nossos queridos amigos que nos visitam, venham de onde vierem, por favor, fiquem de pé, nós queremos abraçá-los em nome do Senhor Jesus. Temos aqui um jovenzinho no segundo banco, ali atrás, mais alguns irmãos, Deus abençoe também aqui na frente, prazer. Irmã esteve na quarta-feira aqui, não foi? Isso. Deus abençoe vocês também. Lá atrás, obrigado. Queremos convidar os nossos amigos que nos visitam, então, para voltarem. Todo domingo, às 10 horas, estamos aqui, no mesmo lugar, mesmo endereço, 10 horas da manhã e também às 19 horas. Mas, enquanto isso, também nós queremos agradecer aos internautas a participação no culto desta noite. Obrigado por terem acompanhado e terem louvado a Deus conosco. Estejam vocês onde estiverem. E aqui nós temos quatro mensagens, duas do Rio de Janeiro, e a primeira de Marli Martins, está sintonizada no culto, também com ela, uma tia e irmã residentes nos Estados Unidos. Obrigado, irmã Marli Martins, Deus abençoe então sua irmã, a sua tia, e obrigado pela audiência, pela participação. Dulcilene Ribeiro, também do Rio de Janeiro, participando do culto, pede orações da igreja para que Deus restaure a sua saúde. Então vamos encaminhar para o Ministério da Oração que temos aqui em nossa igreja, cujo responsável é a irmã Gelza Oliveira. São José dos Campos, São Paulo, agradece, o André Meneguzzi agradece a Deus por poder participar do culto, mesmo à distância. Ele deseja que Deus continue a abençoar a igreja. Obrigado, André, aí de São José dos Campos. E de um pouquinho mais longe, de Portugal, Lisboa, viu? A irmã Kelly Decotelli está lá, não é? Dizendo assim, do frio de Lisboa, sente-se muito alegre em poder aquecer o coração junto à família de Deus via internet e deixa um abraço a todos. Tá bom, Kelly, que Deus abençoe a sua estada aí em Portugal, que esse curso acabe logo, que você volte depressa. Hoje eu vi o pastor André e olha, é grave. Deus abençoe vocês nesse tempo, né? Que ele possa usar essa ausência para a glória dele também. Estamos encerrando o culto. Os irmãos estão aqui na frente agradecendo uma bênção. Não sei qual é que é. Tem mais bênção para agradecer? Vem agora correndo depressa, porque nós vamos orar encerrando o culto agora. Vou convidar a irmã Elidiane, seminarista Elidiane Santos, né? Santos. Para vir ao microfone, despedir-nos numa palavra final de oração. Vamos ficar de pé? Vamos orar agradecendo aqui o casamento? Quantos anos? 15 anos de casamento. Mais uma porta na empresa. Ó. Outro salão. Que maravilha. Essa irmã está comprando todos os salões do Rio de Janeiro. Deus a abençoe. Vamos orar. Senhor, nós te louvamos, Deus, por podermos falar contigo, por podermos estar em comunhão, ó Deus, louvando ao Senhor e bendizendo o teu santo nome. Obrigada, Senhor, pela Tua palavra ministrada aos nossos corações. E obrigada, Senhor, por cada irmão que está aqui à frente, agradecendo, Senhor, por aquilo que o Senhor tem feito na vida deles. Nós entregamos, Senhor, a nossa semana diante do Teu altar e pedimos ao Senhor que cuide de todas as coisas, nos dando sabedoria, ó Deus, para tomarmos as decisões que o Senhor quer que tomemos, Deus. Nós te agradecemos por tudo e desde já te agradecemos pela semana que se inicia hoje. Em nome de Jesus, amém. Amém. Deus a todos abençoe.